E pro amigo de casa que fez um churrasco e teve aquelas sobras das carnes, né? Frango, um pouquinho de carne bovina, um pouquinho de carne suína. E o que fazer? Uma sugestão de lanche maravilhosa. Confira. Hoje, sexta-feira, e a dica é aproveitamento das carnes dos grelhados do Natal. O TV Churrasco está no ar. E é muito simples. É uma mistura de uma carne louca com um lanche de metro que todo mundo conhece. E é muito fácil. E anote o que vai na receita: carnes assada, 3 baguetes, manteiga, pimentão vermelho, pimentão amarelo e pimentão verde, alface, tomate fatiado, cheiro verde, azeite e sal a gosto. Aqui eu tenho carne bovina, carne suína e frango. Muito simples. Nós vamos pegar, ó, e cortar o mais fino possível. Que realmente, quando você faz um lanche de metro, que você vai colocar a parte dos frios, você também tem que ter uma preocupação com a montagem, que não fique pedaços grandes, né? Vou fazer já cortado aqui, dividindo ao meio, para que fique pedaços menores, senão vai parecer um tipo de churrasco. E a ideia não é um churrasco no pão, né? É um lanche aperitivo. Sobrou um bife bovino, a mesma situação. Sobrou um pedaço de peito. Cortei todas as carnes que sobraram no almoço, né? E agora vamos para a segunda parte. Um amigo de casa, esse é um fogareiro que é muito prático. Você também encontra na loja da TV Churrasco. Por um fio de azeite para não queimar a manteiga. Então, só colocar a manteiga. E é jogo rápido agora, hein? O que eu vou fazer com os pimentões? Eu vou deixar tamanhos grandes os pimentões, amigo de casa, porque quem não gosta consegue tirar, viu? Que beleza. E também, esse tipo de receita você pode colocar o que você quiser, hein? Gosta de azeitona, põe azeitona. Aqueles que gostam de legumes, pode até pôr um legumes mesmo, uma seleta pronta, fica muito gostoso. Enfim, livre. Bom, enquanto que está aquecendo aqui, vamos abrir os pães. Eu estou utilizando uns baguetes com gergelim. Tem outras possibilidades também, você poderia estar usando um baguete um pouquinho maior. Eu estou usando um baguete menor, né? Tenho o de metro mesmo. Essa receita eu gosto muito, viu, gente? Porque é aqueles pratos que, para você fazer uma utilização de sobras, né? Muito bacana. Já preparei. Tudo pronto, coloquei os pimentões, deixei inteiro, porque se a pessoa não gosta é fácil de tirar. Já desliguei a frigideira. Agora o que faremos? Eu vou colocar apenas, né, o alface, tomate. Olha, um fio de azeite, um salzinho. Vou preparar já os outros dois também. A ideia é a seguinte: aí você dá uma olhadinha na sua geladeira, vê o que mais pode estar sendo acrescentado no seu lanche aperitivo, um lanche, né, pro final da tarde. Faltou nesses dois. E um azeitinho. Quem gosta de uma maionese. Agora eu vou colocar um cheiro verde. Pronto, ó.
almoço. A ideia é muito bacana, gente. Aqui. Olha só aqui. Quero dar uma olhadinha com o que ficaria a parte da... Bom, espero que vocês tenham gostado da receita de hoje. E a TV Churrasco tem muito mais. Quer ver mais receita? Clique aqui. Agora, se você quer uma sugestão do Valtão, clique aqui. Muita paz, muita luz. Fiquem com Deus.